Você deseja viver livre do medo, culpa e vícios? Então, peça ao Deus da graça e da vida abundante. Você deseja ver seu corpo forte e saudável e sua juventude renovada como a da águia? Peça ao Deus que é bom. Filhos e entes queridos abençoados em todos os sentidos. Peça ao Deus cujo amor por você dura para sempre. Você deseja um negócio no qual possa exercer todos os dons que Deus colocou em sua vida? Peça ao Deus que é mais do que suficiente. Dedique um momento a isso e não se apresse. Qual seria o pedido que você faria a Deus se soubesse, sem sombra de dúvida, que Ele é bom e que o seu amor por você dura para sempre?